Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. Sim, o seu canal preferido. Tudo o que você precisa saber sobre manutenção automotiva das brutas 4x4 do nosso Brasil varonil. Exatamente. Não perca mais tempo. Se você gosta de caminhonete, você tem que se inscrever neste canal. Não tem como você gostar de caminhonete e não se inscrever no BDA 4x4. É uma contradição em termos você falar que gosta de caminhonete e não está inscrito nesse canal. É uma contradição. Beleza? Vamos lá então. Olha o que nós temos ali. Triton, incrivelmente cinza. Vocês sabem do meu boné, certo? Do meu boné incrivelmente vermelho. Quando eu estou com ele, é sinal que falaremos de uma das caminhonetes da marca de Três Diamantes. E assim faremos. Olha o que temos ali. Vamos correr para o abraço? Vamos lá ver a caminhonete, que é isso que vocês querem ver, não é mesmo? Então vamos. Olha que beleza essa Triton, moçada. Essas cores cinza de caminhonete é muito show, né? E olha que interessante. Está na posição Oscar Go Estu. E ainda vai ter um muso ali enfeitando. O que, que é isso, hein? Vou tirar uma foto então. And the Oscar for best picture is presented to... Quando eu tiro essas fotos Oscar Go Estu, o Henriquinho perde a noção de tudo, do mundo, das coisas. Muito bem, moçada, olha aqui. Ô, Messias, vai trocar o disco aqui, Messias? Vai trocar o disco. Moçada, serviço de freio. Triton, serviço de freio. Dianteiro e traseiro, certo? Disco e pastilha serão trocados aqui na nossa Três Diamantes. Bom, vocês já sabem quem é, né? Ele mesmo. O Muso. Tá sério hoje, Muso? Tá começando a sexta-feira. Sexta-feira, Messias? Começando. Daqui a pouco nós estava aí, mano. Mais animado aí. Cansado? Aqui foi até no ferro, né, Messias? Foi até no ferro aí. Ó, moçada, tá vendo o ferro aqui? Mostra pra nós a pastilha. Mostra a pastilha aqui pra gente ver. A pastilha tá até meio antes de sair. Ó, a pastilha gruda ali, ó. Aquela meio que, entre aspas, funde no disco e gruda e enfim. Tá vendo, ó? Pegou aqui. Chapinha aqui, passou demais, ó. Chapinha, ó. Ah, Messias, explica essa da chapinha, Messias. Ele foi além da chapinha, né? Ele passou além da medida, aí ó. A chapinha, ó, veio pra cá e não sai. Muito bem, moçada, olha aqui esse dica do Messias aqui, ó. A pastilha é montada em cima dessa daqui, né, Messias? Dessa. Põe a chave de fenda ali. É montada ali, ó. Em cima, essa aqui é tipo um pra não ficar batendo. Isso. Aí o que acontece? Como gastou demais, foi além da medida, pulou fora da chapinha. Olha aqui embaixo como é que ela fica. Muito bom, muito bom. Olha esse aqui, moçada. Esse embaixo aqui, ó, não chegou a escapar. Vocês estão vendo aqui, ó? Olha aí. Não escapou, certo? A pastilha está lá pressionada, que essa chapinha pressiona a pastilha contra o cavalete da pinça e tira aquela folga, aquele barulho de ferro com ferro de pastilha, certo? Mas em cima, que misteriosamente desgastou mais, a trava pulou fora, ficou nas costas da pastilha. Olha aí, moçada, pequenas coisas, pequenas. É por isso que a manutenção tem que ser preventiva. Numa dessas você quebra uma trava dessa antirruído, em vez de só trocar a pastilha, você tem que trocar tudo, trocar até a trava. E o difícil depois é achar uma trava dessa, né? Uma molinha anti-ruído dessa aí, isso que é o mais difícil depois. Olha lá, o Muso já passou a pista pra frente, ó. Tirou fora. Aí, moçada. Olha aqui. Muito valeu, Muso. Olha só que interessante aqui, moçada. Olha essa informação aqui, ó. Ó, no lado aqui, ó, que pulou fora a trava, ó. Chegou ferro no ferro, tá vendo? Derreteu aqui, ó. Aqui, onde tinha ainda material da pastilha, a trava estava no lugar. Vocês estão vendo? Ou seja, se tivesse trocado um pouquinho antes, não tinha dado esse problema aí de pular fora a trava da pastilha. Olha que coisa, moçada. Que coisa, né? Então, moçada, a manutenção tem que ser no tempo correto. No tempo correto. E claro, moçada, o Muso vocês conhecem. Olha o capricho aqui, ó. A pinça
segurando aqui no ganchinho, preso aqui na suspensão. Servicinho Top Gun. E aí, moçada, no disco desse aqui, você olha aqui na lateral dele, certo? Aí você olha aqui, ó. O disco tá aqui. Aí você... você olha esses sulcos aqui, essa ranhura que foi feita aqui, por causa da pastilha. Pra você dar um passo aqui pra corrigir, vai ficar muito fino. Aí não tem jeito, moçada. Aqui é outro disco. Netão, mas não tem que medir? Não, não tem, moçada. Olha isso aqui já. Aqui é no visual, ó. Olha isso aqui. Aqui tá no visual, ó. E esse lado tem muita rebarba, ó. Rebarba tá muito alta aqui, ó. Pra corrigir esse disco aqui, ficaria fino demais. Só outro agora. Só outro. Disco pastilha aqui. E a dica do Muso aí de US$1 milhão, vocês viram aí? Da trava? Pois é. Portanto, moçada, disco tem que ser feito na manutenção correta, beleza? E como eu falei pra vocês que era pastilha dianteira e traseira, ou melhor, freio dianteiro e traseiro, aqui atrás vai fazer a troca da sapata, certo? E aí, deixa eu pegar aqui um... deixa eu pegar aqui uma... uma chave de fenda aqui, uma faquinha. Pronto, tinha uma faquinha aqui melhor. Eu não vou nem falar nada, né, moçada, sobre sujeira isso aqui, né? Não precisa mais falar nada não, né? Não precisa mais falar nada não, né? O que será isso aqui, ó? Ó. Ó. Não precisa falar nada não, né? Ó. Eu não vou dizer mais nada. Eu falei que ia parar de falar. Olha aqui. Sobre sujeira na sapata de freio. Né? A pessoa vai pra internet e dá uma leve bostejada. E as pessoas acreditam nas leves bostejadas do, das pessoas. É impressionante como uma pessoa bosteja falando para economizar. Parece que vira um selo de garantia. Economizar não, né? Aqui não existe economia na base da porcaria. Isso não existe, moçada. Economia é, é só benefício. E quando você vê que você vai prejudicar alguma coisa, você vai ter um déficit de qualidade naquilo que você se propõe, aí você sai fora, porque senão... olha aí, que coisa, né, moçada? Não preciso falar nada não, né? Vocês já entenderam do que eu estou falando, não é mesmo? Vocês já entenderam, né? É isso aí, ó. Olha aí. Olha só, moçada, que coisa, hein? Então aqui na traseira vai passar pelo protocolo Águia. Vocês já conhecem. Higienização desse espelho traseiro. Lavagem das travas, molas e tudo. E a instalação da sapata de freio nova aqui. Disco pastilha novo ali. E como vocês sabem, já dá aquele talento da caminhonete. A gente vai dar uma olhada geral em tudo já. Beleza? Aproveitando que temos aqui uma Hilux incrivelmente prateada. Olha só, SRX de 50º aniversário. Show, né, moçada? Essa caminhonete é mais do que linda, né? Acendeu a luz do filtro. Acendeu a luz do filtro de combustível. Olha lá, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, trocar o filtro de combustível, tá vendo aí? Aí aquela luzinha amarela ali já tá relacionada com o filtro, ó. Trocar o filtro de combustível. Eu desliguei o farol, desliguei o flash, vamos fazer de novo aqui. Deixa eu fechar a porta. Pronto. Agora vamos ver como é que é o painel da Hilux nova. Olha lá, deixa eu dar a partida agora. Olha aí, moçada. Vem uma Hilux de lá pra cá, jogando água pra todo lado.
Trocaram o fio de combustível com 52.674. Essa caminhonete está na garantia ainda? Será que andou só 2.600 km? Bom, se bem que se o combustível estiver sujo, moçada, se abasteceu com combustível sujo, não importa a quilometragem. Pode ser 500 km, vai dar problema. Ó, desligou, né? 52.674. Vamos ver de novo, aquela Hilux chegando. Ó, pressiona o freio e em seguida dê partida no motor. O Dimos até se molhou com essa Hilux chegando, jogando água pra riba aí. Né, Dimos? O Dimos até se molhou, moçada, com essa Hilux jogando essa água pra cima aí. A Hilux patina na poça d'água e faz poeira levantar, hein, Dimos? É isso aí, a Hilux patina na poça d'água e faz poeira levantar. Bora lá então, moçada. Hilux 2019-20, 50 mil trocando filtro de combustível. Hilux incrivelmente prateada. A surfista prateada. 50 mil km. Deixa eu fechar a porta aqui. A luz do painel do filtro de combustível. Deixa eu desligar o flash. Para quem não entende, o flash e o farol é a mesma coisa, tá? Olha lá. Vamos olhar o Dimas de novo? Vamos molhar o Dimas? Então vamos. Deixa eu desligar aqui a caminhonete, certo? Desliguei a caminhonete. Ó, Hilucão aqui, moçada. Show de bola, né? Mas vamos olhar o Dimas primeiro. Depois eu falo da Hilux. Olha, vamos olhar o Dimas. Vai lá, Dimas! Aí, ó. A Hilux passou nessa poça d'água e chega e molhou o Dimas. Aí, moçada, como vocês viram, apagou a luz, aquele triângulo de advertência ali no painel do canto esquerdo aqui, e a luz troca o fio de combustível, beleza? Tem esse vídeo, esse procedimento aí, já tem vídeo explicando esse procedimento aí na tela. Olha esse card do canto aí, é o vídeo específico apagando essa luz, beleza? Então é isso, moçada. Hilux incrivelmente prateada, interior preto, sensacional, beleza? Vídeo duplo aí, moçada, vídeo duplo. Triton e Hilux. Show? Certamente que sim.
Como vocês acompanharam aí, o Messias dando aquele talento do espelho. Olha o serviço do Messias, a qualificação, moçada. Olha esse tira a mão dele, Messias. Fica aí. Ai, Messias, o Messias fica atrapalhando gravar o vídeo, moçada. Você fica atrapalhando de gravar o vídeo, Messias. Olha só, moçada, a qualidade desse serviço do Muso. É nova esse regulador aqui, Messias? É novo? Não, lavei. Essa mola aqui é nova, cara? Essas travinhas aqui são tudo novo, Messias? Tudo novo, né, Messias? Fala a verdade, você colocou tudo novo. Tudo lavadinho aí. Caprichado aí, pessoal. No jeito aí. Olha aí, moçada, parece novo, né? Tudo montadinho, bonitinho, 100%, né? Show de bola, né, moçada? Show de bola. Protocolo Águia. Aqui na dianteira, disco novo, pastilha nova, encaixada aqui, ó, a molinha. Vamos do outro lado lá, aonde a molinha tinha escapado? Então vamos. Aqui, moçada, ó. A molinha escapou essa de cima, lembra? Olha aí. Ela pressiona a pinça ali contra o cavalete e tira a folga, ó. Ó. Justo. Disco montado. Aquela manha do Messias, bota uma porca aqui para facilitar o, encaixar o cavalete aqui. Porque se não coloca uma porca aqui, fica solto o disco, fica ruim de encaixar. Beleza? Sistema Tokiko, sistema japonês de freio. Muito bom. Então é isso, moçada. E esse lado aqui, o espelho, passou pelo protocolo Águia. Moçada, vocês estão vendo essas manchinhas brancas aqui, ó? Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui e aqui, muito bem. Isso aí é onde apoia o cavalete. O cavalete apoia aí, o cavalete da sapata. E ele funciona ali, ó, deslizando aqui, ó. Pra não ficar aquele barulho de ferro com ferro aqui e nem desgastar, enfim. Pra ficar aquele serviço verdadeiramente Top Gun. Show de bola, né, moçada? Show de bola. Que essa pata de freio, ela tem um apoio aqui, ó, que pega no espelho. Beleza? E como vocês sabem, quando é protocolo Águia, é serviço de freio, olha aqui, ó, a graxinha branca lá, tá vendo? Não pega na sapata, tá? Tá, Zé Frizinho? Zé Panqueca? Não pega na sapata, pega no ferro, ó. Pega aqui no ferro, nessa sapata aqui, ó, nesse apoio aqui, ó. Moçada, como é protocolo Águia, você já conhece. Depois daquele aperto geral, engraxa o cardan, enfim, faz um pacote de serviços aí nessa Triton incrivelmente cinza. O que, que vocês acham? Triton também nasceu para ser cinza ou cinza é a cor oficial da Hilux? O que, que vocês me digam aí? Fala pra mim aí, olhando aí nessa posição Oscar Gold Steel. Triton incrivelmente cinza. Olha isso, moçada. Freio pronto, certo? Corolinha aqui, moçada, fazendo serviço de falhações, mas vocês não gostam de BDA gasolina, né? Então, vamos lá, moçada. Olha só que belíssima caminhonete. Que belíssimo exemplar de caminhonete. Olha o que nós temos aqui. Suspensão SDS. Sport Dynamic Suspension. Muito bem. Quer que eu ver um vídeo sobre essa suspensão aí? Clica nesse card aqui, ó, que a gente explica ali o que, que é essa suspensão, beleza? Como vocês acompanharam, freios nas quatro rodas, serviço protocolo Águia. E aqui a caminhonete acabou de chegar do teste, vamos entregar para o cliente agora, já já. Mas, moçada, já que nós temos aqui este formidável motor 4M41 3.2 e seu inconfundível urro bestial, não podemos terminar um vídeo sem escutar essa melodia, não é mesmo? Então vamos escutar essa melodia, moçada. Vamos escutar essa melodia aqui do motorzão 3.2 da Triton. Vamos lá então.
Acelera! É muita melodia! Fala a verdade, é magnífico. Este urro animalesco, selvagem, este urro é muito top, né? Quem será que foi o mecânico que deu a partida? Quem? Ele tá ali atrás do vidro. Quem? Quem? Olha o mistério. Quem será? Quem? Ele mesmo! Engraxou, moço? Sim. Não precisa mostrar não, né? Tá. Palavra de escoteiro? Tá, correto. Tudo ok. Só no jeito. Beleza. Moçada, essa caminhonete... Qual que é o KM dela, Buzo? A OS tá ali? É. Traz a OS dela aqui. Vamos ver o KM dela? Não falei o KM até agora, né? Vocês gostam de ver o KM? 172.027 Triton 2014, beleza? Beleza, Muso, tamo junto. Então, moçada, é isso aí. Triton 2014 com 170 mil realizando serviço de freio. Olha como essa caminhonete tá boa. Tudo seladinho, moçada. Olha aqui, ó. Mitsubishi Motors recomenda Lubrax. E estão aqui as aplicações, ó. Certo? Mas como eu já falei, essa tabela de aplicação da Mitsubishi é interessante. Tem a tabela de aplicação e nesse caso aqui manda consultar a concessionária. Bom, se bem que a transmissão automática, né? Transmissão automática não é brinquedo, né, moçada? Vamos falar a verdade. A gente tem que ter muito cuidado com ela. Muito bem. Então é isso aí, moçada, do BDA. Triton incrivelmente cinza. Olha, inteira, né, moçada? Todos os selos aqui, ó. Mitsubishi, controle de qualidade, enfim. Plaquetinha ali, ó. 100%, moçada, 100%. A caminhonete tá um espetáculo. Beleza? E os tritonzeiros, eles ficam alegres quando eu fico gravando a Triton. E esse urro dela, né, moçada? Esse urro parece um dinossauro ferido. Uma fera ferida, não é mesmo? Então, moça, tô acabando o vídeo e lembrei de algo. Não coloquei o netinho nesse vídeo, não coloquei, esqueci. Tem que lembrar, né? Beleza, mas vamos lembrando, vamos. A gente vai se acostumando. Quem lembra quando vocês me pediam a quilometragem? Eu esqueci de falar. Aí depois que eu acostumei, a gente vai lembrando de falar a quilometragem, beleza? Viu aí? Se você é fã de caminhonete e assistiu esse vídeo buscando informações de Triton, viu por que você precisa se inscrever neste canal? Por causa disso aí, ó. Aquela manha da trava ali da pastilha. Você viu que sensacional? Portanto, não perca mais tempo. Se inscreve no canal, que você vai ficar a par de tudo o que acontece no mundo da manutenção automotiva 4x4. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.